A Secretaria de Saúde do Estado recebeu a notificação do caso de malária no último domingo. Foi o primeiro do ano em Pernambuco. O paciente de 49 anos procurou o Hospital Regional Dom Moura com quadro de febre alta. Ele tinha recém-chegado de uma viagem à região amazônica, área endêmica do país. Foi submetido ao teste que confirmou a doença. A partir do momento que isso foi notificado para a gente, então a gente já acionou o que tinha de rede na região e aí ele teve acesso rápido ao teste, que é um teste rápido que é feito, e a medicação imediatamente, que ele já começou a fazer o tratamento. Como é que é esse tratamento? É um tratamento que é feito em casa, que ele é orientado pelos profissionais de saúde, é um medicamento distribuído pelo Sistema Único de Saúde, então ele tem todo esse aparato rápido aí, para que a gente não tenha casos de malária dentro do estado de Pernambuco, transmitidos dentro do estado de Pernambuco. A malária é uma doença transmitida pela picada da muriçoca, mas não é endêmica em Pernambuco e não passa de uma pessoa para outra. Os sintomas mais comuns são febre alta e calafrio. Sem tratamento, pode levar à morte. De 2019 a 2023, o estado registrou 41 casos da doença. Não há motivo para preocupação, então, aqui em Pernambuco em relação a casos de malária? Não, os casos, é normal chegar pessoas com malária no estado. Nós temos acesso ao teste, que é um teste rápido. Nós temos acesso à medicação também muito rapidamente para os pacientes. Os casos que a gente teve nos últimos anos aqui são todos casos importados. A gente não tem caso transmitido dentro do estado.